E a 120K tá dando uma limpada no barranco. Clareia demais a estrada. Tô aqui com a carregadeira. A patroa vai limpando o barranco e eu vou carregando o material e depois nós coloca no caminhão para jogar fora. Essa patroa, a patroa que tem muito recurso. Saiu filé, saiu top. O acabamento dela, que ela faz no barranco, a rampa dela fica muito bom. Não mesmo. Também, ó. Que a estrada já clareou bastante já, hein? Agora o material que a patroa jogou pro chão do barranco, eu vou com a carregadeira e vou tirando e juntando ele agora. Vamos botar aqui. Agora passa o carro tem visão, os barrancos limpos, evita de dar acidente nas estradas.